Olá, boa noite. Oi, Zuleika, boa noite. Namastê. Eu acho que o Instagram tá. Adriana, boa noite. Acho que agora conectou o Instagram, né? Acho que ele estava travado. Oi, Kátia, boa noite. Oi, Giselda, boa noite. Namastê, boa noite a todos. Meu nome é Vladimir Sena Costa, coordenador do Espaço Hermógenes Barra da Tijuca, Rio de Janeiro, Brasil. Nossa meditação tem como foco o amor e a ternura. Como introdução, nós estamos repetindo o mantra para Shiva, reverenciando o Sr. Shiva com o Namah Shivaya até o final do mês. No início do mês de agosto, nós vamos mudar o mantra, reverenciando o Sr. Ganesha com o mantra Om Ganapataye Namaha. E também a estrutura da meditação, vamos mudar um pouquinho a estrutura da meditação. Continua tendo foco. Boa noite, Flavinho. Continua tendo o foco, manifestar amor e ternura em benefício de toda a humanidade, mas nós vamos fazer uma pequena alteração para que possamos vivenciar outras técnicas de meditação. Esfriou muito, muito. Hoje está gelado. Estou aqui, dois casacos, um aquecedor aqui do lado. Está muito frio. Não, e ainda tem uma história mais. Ontem à noite, depois da meditação, nós ainda tivemos círculo de estudo. Durante o círculo de estudo, a Márcia escutou uns barulhos aqui fora. Exatamente. Eu não escutei nada. Mas quando nós chegamos em casa, porque a casa onde eu faço esse lugar aqui é do lado da casa principal. Quando voltei para a casa principal, estavam todos lá agitados, porque tinha feito muito barulho bem perto de casa e identificaram como sendo uma onça. Hoje de manhã, vizinhos da região, ex-caçadores, passaram aqui, de fato, uma onça circulando aqui. Então, aí viram pegadas, parece ser uma onça pequena. E hoje, final da logo que escureceu, se escutou de novo. Então a onça está aqui. Além de estar muito frio, ainda tem onça no quintal de casa. O pessoal está todo mundo feliz, né? Que uma onça, nós que viemos da cidade, ficamos um pouco temerosos, né? Confesso que tenho um pouco de temor de voltar agora daqui para dentro de casa. Mas dizem que não ataca, né?
Ela só ataca bicho, né? Não vai atacar e foge do barulho. Esse lugar aqui é um lugar dentro de uma reserva ecológica, né? Um parque ecológico, reserva ambiental. Bastante mata, bastante floresta. Então vamos dar início à nossa prática, unindo as mãos no peito, em prece, acomodando o corpo, aquietando a mente. Traga a mente para o momento presente. É dito que uma mente no passado é deprimida. Uma mente no futuro é ansiosa. Uma mente no presente é real, é realista. Então, veja o seu momento presente. Aqui e agora. Não o que aconteceu ainda há pouco. Não o que pode vir a acontecer. Mas nesse momento. É possível que, de fato, esteja tudo bem. Você está com essa possibilidade de estar aqui, disponível para uma prática de meditação, num total de 30 minutos, 20 minutos. Então está tudo bem. Você não está com perda de sentidos. No leito do hospital. Viva o momento presente, o real momento presente. Faça uma auto-observação, uma observação isenta de julgamento. Observe sua respiração. Seu estado emocional, o seu corpo, se há alguma tensão desnecessária. Assuma uma postura confortável, que só você sabe o que é confortável para você. Coloque-se numa condição confortável. Para você. E vamos dar início à prática, vibrando o Om 3 vezes. Inspira. Om Namah Shivaya. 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 Om Namah Shivaya.
Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Jaya. Om Namah Shivaya. Shanti, shanti, shanti. Se observa como está seu pensamento, sua respiração. Damos início à nossa prática de meditação. Inicia com o toque de um sino e termina com três sinos. Não se preocupe com o tempo. O foco da meditação é o amor e a ternura. Traga para a luz da consciência a presença do amor e da ternura que há em você, que se fez presente e se faz presente na sua história de vida. Traga lembrança de um momento da sua vida, onde o amor e a ternura se fez presente. Talvez diante de um filho, de uma companheira ou de um companheiro,
de um ente querido, traga a lembrança de um fato real, onde o amor e a ternura se fez presente. Traga para a luz da consciência um real sentimento de amor e ternura. E continue investigando na sua história de vida a manifestação do amor e da ternura em você e através de você. Mantenha sua mente, seu pensamento, seu coração plenos de amor e ternura. Permaneça estabelecido num estado de paz e serenidade, contemplando o amor e a ternura que há em você e que se manifesta através de você. Por uma criança, por um idoso, por um animal de estimação, são diversas manifestações de amor e ternura. Sustente na luz da consciência a presença do amor e da ternura. Se algum outro pensamento lhe atrair e assim lhe distrair, observe, reconheça, sem julgamento, gentilmente traga sua mente de volta para o amor e a ternura que há em você, que se manifesta através de você. E também traga para a luz da consciência o amor e a ternura que lhe foi dado. No decorrer da sua história de vida, reconheça a presença do amor e da ternura que lhe é dado, que se manifesta através de você e que há em você. Que cada um de nós possa manifestar amor e ternura, e que todos nós, enquanto grupo, possamos manifestar amor e ternura em benefício a todos os que sofrem.
que todo sofrimento pode ser amenizado, possa ser amenizado. Que possamos dedicar amor e ternura em benefício dos que cuidam dos que sofrem. Que todo sofrimento possa ser amenizado. Que possamos dedicar amor e ternura em benefício de toda a humanidade e de todo o universo. Que esse amor que há em você que se manifesta através de você possa ser dedicado em benefício do outro. Se estabeleça na paz e na serenidade que há em você e contemple a presença do amor e da ternura que se manifesta do outro para com você, de você para o outro. De você para você mesmo. E assim silencie, contemplando as diversas manifestações do amor e da ternura.
Vamos unir as mãos do peito e prece. E ficar um pouquinho mais em silêncio, assimilando e absorvendo a vivência desse momento. Aproprie-se desse lugar onde há paz e serenidade em você. Aprenda o caminho do refúgio da paz em você. E que possamos viver a ousadia de ser uma manifestação de amor e ternura em benefício dos outros. E de nós mesmos. Vamos encerrar vibrando o Om Shanti. Inspira. Shanti, Shanti, Shanti. Samasta loka. Sukhino bhavantu, samastaloka, sukhino bhavantu, samastaloka, sukhino bhavantu. Om Shanti, Shanti, Shanti. Que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz, paz, paz. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos possam ter uma noite de paz, com saúde e esperança. Que todos possam ficar bem. Namastê. Uma boa noite. E até amanhã. Divulguem nosso encontro. Chame os amigos, conhecidos. Todos são bem-vindos. Namastê. Uma boa noite. Oi, Juliana. Boa noite. Namastê.